Salve, acelerados! Sejam bem-vindos a São Bernardo do Campo, sede da Volkswagen do Brasil, mais especificamente a área de design, para conversar com ninguém menos do que José Carlos Pavone, diretor de design da marca e o homem responsável pelos carros que você vê nas ruas e nas nossas voltas rápidas. E também a cabeça por trás do design do Polo e do Virtus da nossa TS Cup. Então já deixa o like aí e vem comigo, porque tem muito bastidor legal para vocês conhecerem hoje. De casa, vai, posso Jefferson. Entrar aqui? À vontade, tudo nesse bem? QG super secreto. Beleza. Tudo bem, Pavone? Tudo bem. Como legal. Tá? Como vai? Galera, que legal, José Carlos Pavone aqui em pessoa pra gente, pra contar mais esse projeto super legal. Você que já viu o Pavone aí no Acelerados em 2016, com o conceito do Gol GT, tá lembrado? Lá no Salão do Automóvel. Faz muito tempo. Legal. Mais designs icônicos e atuais dele, o Volkswagen Nivus, né? Sim. Saiu das suas pranchetas, estrela Sim. do Fast Driver, foi para nossa volta rápida. Agora, Pavone, a gente sabe que o processo hoje de criação dos carros é muito mais virtual do que era antigamente, né? Exato. Agora, é a primeira vez que você desenvolve um carro que não vai para as ruas, por enquanto, né? Vai ficar só nos games? É a primeira vez, é a primeira vez. E aí, tem mais liberdade? Como é que é isso? Na verdade, esse projeto, ele começou de uma maneira um pouco curiosa pra gente. Eu pensei que haveria talvez a possibilidade de desenhar partes novas, mas na verdade a gente manteve o carro 100% como ele é e se focou no projeto gráfico, né? Nas cores, o grafismo, como a gente vê o carro de longe. Então, foi um desafio bem legal, na verdade. E como é que foi esse processo aqui dentro da Volkswagen? A gente falou do Gol GT lá de 2016, um projeto que você tem muito carinho, Sim. nós acelerados adoramos também, porque ele busca referências históricas de carros que marcaram a história da Volkswagen. Para esses carros, para o Polo e para o Virtus da TS Cup, você buscou referências históricas também? Como é que foi isso? Bom, essas referências históricas, elas estão na minha cabeça, assim, por ter crescido nos anos 80. Eu acho que os carros de Fórmula 1 daquela época eram muito icônicos, né, na questão das cores, dos patrocínios. Então, cada carro tinha uma identidade muito específica. E eu não vou dizer que eu me inspirei, ou o time, especificamente em algum carro, mas eu acho que o princípio, né, de você imaginar, em primeiro lugar, olhar o carro de longe e ver as cores e as proporções, né? Então, a visão mais macro, assim, o impacto que o carro vai ter com uma certa distância. Aí depois a gente vai chegando próximo do carro e entra nos detalhes, né? Diferente de um carro de corrida, que tem uma superfície bastante orgânica, a gente está falando de um carro de produção, que tem as linhas bastante marcadas, uma geometria de carro de passeio. Então, a gente teve que usar essas linhas, né, como apoio e trabalhar em cima delas para não fazer alguma coisa totalmente aleatória sobre uma carroceria que já existe. Me fala uma coisa, você está ali com o seu mundo virtual, você ainda curte sentar e desenhar no papel um pouquinho para começar as ideias? Muito, muito. É. Eu começo no papel sempre, né? Eu tento navegar entre todas as mídias, assim. Eu tô com um iPad, eu largo, vou pro papel, volto do almoço, desenho na parede, que é uma Legal. Mídia para mim também. Então eu procuro estar treinando tudo isso. Em casa eu faço pintura a óleo, então eu tento treinar, porque isso aqui para mim é igual tocar um instrumento, tem que praticar sempre e manter a técnica afiada, vamos dizer assim. Bom, agora vamos para o grande momento desse nosso episódio de hoje, que é conhecer as cores e as linhas desses dois carros Polo e Virtus. Você vai mostrar para gente? Vamos lá, vamos no telão conhecer. Então, bora lá com a gente. Olha aí, turma, que privilégio de acesso que a gente tem aqui na área de design da Volkswagen. Aqui nasceu Gol GTI, nasceu SP1, SP2, nasceram todos os designs icônicos que você acompanhou aí ao longo dos anos. Aí, olha só, que maravilha, um zero quilômetro aqui, um SP1. Olha, tô me sentindo numa sala secreta aqui, hein? Esse aqui é o Luigi, nosso designer. Tudo bem? Grande Luigi, tudo bem? Como tudo vai? Bem. Obrigado Trabalho. Por nos receber aqui também. Você teve imerso bastante nesse projeto também, Exato. Né? Exato. Como é que foi esse desafio? A gente tinha total liberdade para fazer o que a gente quisesse, isso é uma coisa muito legal, é muito difícil disso acontecer, né? No dia a dia é tudo muito travado. E a gente começou com um conceito
para mim, muito interessante. Eu gosto muito de fogo, de vermelho, de laranja, né? Dessa cor. E conseguir colocar isso num conceito fechado entre os carros foi muito legal. E aí, essa tela vai revelar aqui para os nossos acelerados o que temos, finalmente? Com certeza. Vamos lá, vamos ver. Que legal. Olha aí, galera, vocês imaginariam que um dia o acelerado ia chegar na sala de design da Volkswagen com um carro feito especialmente para um game do acelerados. Legal demais saber que a gente conseguiu chegar até esse ponto, né? Tem um pouquinho de WRC aqui, tem Sim, um pouquinho de rally, tem um pouquinho de carro de corrida de asfalto. Tem. Tô certo? Tem. Certo. Todas as lembranças da nossa vida relacionadas ao carro. É engraçado, porque então, eu citei os carros dos anos 80 para ele ali na minha sala, Exato. Então tá tudo aí. Querem mostrar mais de perto? Vamos lá. Vamos lá. O primeiro comentário que eu fiz foi sobre a proporção, né? Enxergar o carro de longe. O que marcou mais a gente? Foi dividir o carro em dois. Essa diagonal aqui e essa parte mais neutra, né? Aquilo que você enxerga 100 metros de distância. Essa geração de Volkswagens aqui, elas têm as linhas muito precisas, né? Então, foi uma orientação, na época, de comunicar a nossa capacidade de manufatura. Elas são muito marcadas. Então, a gente teve que usar essas linhas aqui para criar os gráficos. Dá uma olhada. O carro tem essas duas. E a gente criou mais essas daqui. Mesma coisa nessa área da soleira. Que é uma coisa que no carro de produção você não tem tanta liberdade de deixar exposto essa ideia de design Exato. Que vocês tiveram, é isso? Exato. Exato. Até a manufatura, né? Como adesivar esses itens, né? Tão precisos. Isso, numa linha de produção, é difícil. Então, aqui é, na verdade, é a realização de um sonho, assim, de conseguir colocar essa quantidade de adesivos, ressaltar áreas muito bonitas do carro, por exemplo, essa aqui atrás, né, com o nome, o logo no vidro. Então, são detalhes que a gente... E essas rodas, a inspiração dessas cores, então, de onde? É um tom de cobre, né, um pouquinho mais acentuado, assim. É uma tendência que a gente tem visto em vários show cars, assim. Mas aí a gente brincou, assim, o carro ele é relativamente neutro, mas a gente colocou cor nas rodas, nos retrovisores, a gente chama de color accent, né? Só algumas pitadas, assim, para não ficar tão vibrante. Você viu o impacto que dá no início? É que parece que é um carro de corrida, mas a gente não mexeu nenhuma peça, nenhum volume, nada tridimensional. É tudo gráfico. Nossa, e essa roda aqui, galera, desse tamanho aqui, em 3D, eu nunca tinha visto um negócio tão preciso. É muito legal. A gente aproveitou a própria geometria do carro para criar esse elemento aqui, como se fosse uma proteção na traseira, né? Mas nada foi modificado em termos de superfície. Ali uma espécie de extrator, né? Uma coisa Exato. Que no carro de produção também não fica tão ressaltado. Vocês Exato. Ressaltaram Exato. Como se fosse um carro de corrida, né? Exatamente. Que legal. Luigi, explica os números aí, por favor. Os números a gente também estava livre para escolher e a gente se baseou na data de lançamento de cada carro. Então, o Polo foi em 2002. O primeiro Polo. O primeiro Polo e o Virtus 2018. Esses números fazem total sentido, né? Com a história do carro também. Vamos ver o Virtus? Olha. E se esse fosse um carro de produção? Vou fazer essa provocação aqui para vocês. Vocês acham que teria que mudar muita coisa para isso virar uma série especial de rua? Ele ainda está um pouco longe em termos de cores, em termos do que o mercado aceita? Eu acho que não. Eu acho que pode sair exatamente do jeito que está, né? Levando em consideração que a gente não trocou nada e é um projeto gráfico, eu rebaixaria um pouco o carro. Ah, tá. Isso com certeza com ficaria certeza. Bem bacana, Exato. Né? Luiz, esse projeto chegou para vocês assim a toque de caixa, né? Foi. Um design diferente, uma proposta diferente. Quanto tempo vocês levaram para chegar nessas linhas aqui? Esse projeto foi um recorde do grupo e a gente demorou mais ou menos umas 3 semanas. Foi bem rápido. É muito pouco em se tratando de um design novo. Exato. Agora, Pavone, mundo real, um carro de rua, um conceito do zero, como o Nivus, por exemplo, é outra história, né? Quanto tempo leva? Ah, é outra história, né? A gente tá falando de um tempo de 3 anos e meio, 4 anos, Desde né? que é aprovado... Desde o primeiro rabisco. Desde o primeiro rabisco. Desde a primeira ideia. O design em si demora 1 ano e meio para estar pronto. Mas aí tem que entrar a engenharia para transformar todo aquilo em alguma coisa que funcione. A produção, os fornecedores, os testes. E aí a gente chega em... Quase 4 anos. Que barato. É isso aí, galera. Legal demais. Pavone e Luiz, muito obrigado por nos receberem aqui. Eu acho que todo mundo que está do outro lado está orgulhoso porque vocês fazem parte desse projeto. Então fiquem de olho aí nos próximos episódios porque a gente vai para a pista acelerar e vocês vão poder curtir esses carros no virtual.
Nós estamos aqui para apresentar um pouco mais de detalhes sobre o processo de desenvolvimento do carro no simulador e como a gente traz a experiência de guiar o carro real para o simulador. Eu trabalho na parte do desenvolvimento da física, que é justamente a dinâmica do carro como ela realmente é, para você reproduzir o comportamento de um Polo ou do Virtus no simulador, e também um trabalho de coordenação do projeto. E aí nós temos uma equipe de desenvolvedores no desenvolvimento do áudio, da interface, enfim, todas as frentes do projeto que a gente precisa para criar um simulador. Aqui na Razer nós estamos atualmente trabalhando no Automobilista 2, que é um jogo para Windows. Ele é um simulador de automobilismo bem amplo, que vai desde a simulação de kart indoor até os caminhões da Copa Truck, passando pela Stock Car, passando por carros de Fórmula 1. E agora com a TCI Cup by Acelerados, a gente vai ter a oportunidade de trazer um carro que é acessível para o público geral, para o simulador, e eles terem essa referência ou direto de como o carro se comporta na vida real através do simulador. Nós agora já fizemos toda a coleta de dados lá no Velocitar, o escaneamento do carro para a gente fazer a modelagem 3D, a gravação do som do carro para a gente ter a reprodução da sonoplastia no simulador, e também a coleta de dados de comportamento e desempenho do carro na pista para a gente poder certificar que o comportamento do carro no simulador está realmente equivalente do comportamento real. O processo de desenvolvimento do carro, ou dos carros nesse caso, começa justamente com a modelagem 3D do carro, né? Nós fizemos uma representação virtual do carro dentro do simulador para a gente fazer aí o desenvolvimento do seu comportamento, do seu áudio, enfim, de tudo que compõe a experiência de guiar o carro real. Então nós estamos aqui já 2 meses depois da nossa experiência lá no Velocitar, quando a gente teve acesso ao Polo e ao Virtus para fazer o escaneamento 3D dos veículos. E nesses 2 meses o trabalho foi absolutamente na criação desses 3D. É a parte mais longa do processo. Agora nós já estamos com os dois 3D em game, e com isso a gente pode trabalhar aí na parte técnica do projeto realmente, que é o desenvolvimento da física e o desenvolvimento do áudio, utilizando os dados que nós coletamos lá na pista, e também os dados técnicos fornecidos para a gente pela Volkswagen, que são fundamentais nesse processo para ter um resultado realmente mais apurado. Bom, e aproveitando que a gente está aqui na sede da Razer, eu vou trazer vocês para acompanhar uma volta no simulador. A gente está com o carro fresquinho entrando no simulador agora, ainda fazendo esse trabalho de ajuste fino, mas já dá para a gente ter a sensação de como a coisa está se moldando, e a gente pode fazer uma comparação com a experiência do carro na pista real e como ela está agora no simulador. Aqui vocês têm a oportunidade de conferir um pouco as ferramentas que a gente utiliza no desenvolvimento do projeto no simulador, né? O jogo aqui é como o usuário final vê, mas nós temos alguns, nessa versão de desenvolvimento, nós temos alguns detalhezinhos a mais. Porque a gente tem a possibilidade de, por exemplo, ter a telemetria em tempo real, com as informações de pressão do pneu, de temperatura do pneu, o tanto de aderência que a gente tem em cada ponto da pista, a carga lateral em cada lado do carro, na frente, na traseira, esquerda, direita, em todas as rodas, enfim, qual que está sendo exatamente a leitura da telemetria naquele momento, e com isso a gente consegue fazer um trabalho mais apurado de desenvolvimento. Nós temos a possibilidade também de ligar as informações de pista para a gente ver a temperatura em cada ponto da pista, o acúmulo de borracha em cada ponto de uma forma visual. Aqui vocês podem ver todas as informações, tanto da pista quanto do carro, sendo relacionadas na tela em tempo real. Isso tudo a gente não vê no simulador. A versão do game que o público tem não tem todos esses detalhes, né? Então aqui a gente consegue ver, à medida que a gente está andando, quais são os materiais, a grama, a zebra, a pista, onde tem a parte suja da pista, que é essa parte roxa, enfim, todos os detalhes ali que estão sendo simulados, que não são realmente visíveis quando você está utilizando a versão do simulador do usuário final, mas aqui no desenvolvimento são ferramentas importantes para a gente ter uma visualização do trabalho que a gente está fazendo e da inserção de todos esses parâmetros. É exatamente o mesmo carro que a gente teve a oportunidade de guiar lá no dia que nós fizemos a captação dos dados, e aqui a gente tem realmente a chance de
se comparar como é que está a experiência no simulador com a experiência que a gente teve lá na pista no dia. Então a gente sabe, por exemplo, que nessa curva aqui, esse carro consegue fazer de pé embaixo, desde que o piloto seja corajoso e não fique intimidado com um pouco de uma escorregada. O carro realmente se comporta muito bem. Ele é muito sólido no ataque às curvas, ele realmente não escorrega, não sai de traseira nem de frente, que são detalhes que a gente consegue na telemetria. A gente pode realmente ter a reprodução detalhada da experiência, que é o trechinho ali do final da volta, a graminha que o Rubinho gosta de pegar sempre, para conseguir melhorar o tempo. E isso realmente, a oportunidade de ter guiado o Virtus lá no Velocitar é essencial e agregou muito no desenvolvimento desse projeto para conseguir um resultado realmente fiel à experiência real. É isso aí, galera. Fiquem ligados que em breve vem mais um episódio da TS Cup para você curtir. E claro, aqueçam seus simuladores para se divertir na pista do Velocitar com a Volkswagen TS Cup by Acelerados, porque o desafio está só começando.